Embrapa e Sindicato dos Trabalhadores não chegam a acordo sobre reajuste salarial. A proposta apresentada pelo Tribunal Superior do Trabalho chegou a ser aceita pelos trabalhadores, mas foi rejeitada na homologação. O motivo foi uma divergência na interpretação da cláusula que definia o pagamento de insalubridade aos trabalhadores. Caberá agora à sessão especializada em Decídios Coletivos do Tribunal Superior do Trabalho definir o valor do reajuste e dos benefícios a serem concedidos. O julgamento ainda não tem data para ocorrer.